Essa música é minha, se chama Os Inodoros Monstro, pertence a uma ópera que eu fiz chamada Testamento, que é uma busca de uma síntese do século XX. O Naipe de Espadas, composto pelo trombonista Guilherme Efron, palmas para ele. O senhor Cícero Cordão, no trompete. Trompetista também, Arthur Fernandes.
Eu tô muito orgulhoso de tocar com eles, eles são muito bons. Bons também. Eu também. Bons, bons aí.